meu nome é Neymara Lima e sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje vou mostrar pra vocês como que eu acordo os meus cachos depois de 2 dias de Afro Puff. Olha como que o cabelo está todo amassado, os cachos estão todos grudados. E eu vou mostrar pra vocês como que eu vou acordar esse cabelo, vou dar aquele volume babado e arrasar por aí. Se você já gostou do tema do vídeo, não se esqueça de clicar em gostei aqui embaixo, que é muito importante aqui pro nosso canal. E se você está assistindo o canal pela primeira vez, não se esqueça de se inscrever também aqui embaixo, ativar o sininho de notificações para você não perder os outros vídeos que estão por vir aqui do canal. Então, se você quer conferir como que eu vou fazer para deixar esse cabelo babado, maravigold, todo soltinho, volumoso, continua assistindo o vídeo e vem comigo! Então, a primeira coisa que eu irei fazer é soltar o cabelo, é claro, né, gente? Ele está aqui com uma cordinha. E essa finalização que eu tô no cabelo é do gel de arroz com linhaça que eu trouxe pra vocês aí há 2 dias atrás, que foi babada essa dica. Se caso você ainda não conferiu, vou deixar no fim do vídeo e o link aqui embaixo pra vocês conferirem e fazer esse gel maravilhoso. Esse daqui então, gente, ó, é o segundo day after com gel de arroz e linhaça. O cabelo está solto, ó. Olha como que tá, gente, ó. Os cachos estão muito grudados, não tá um cabelo soltinho. Então a primeira coisa que eu irei fazer é soltar os cachos com as mãos, segurando aqui, ó, na raiz e sacudindo. Vamos sacudir bastante, sem dó, sem piedade. Isso não vai atrapalhar nada dos meus cachos, gente, não vai desfazer. Pronto, olha a diferença, gente. Já deu um pouquinho de volume. Mais um pouco. Agora, para dar uma soltada nos cachos, eu vou borrifar um pouquinho de água. Pouca coisa, gente. Não é para encharcar o cabelo. Ó. Só isso. Passo a mão. Dou mais uma sacudida. Um pouquinho de creme, bem ralinho, só vou aplicar nas laterais, onde que estava a marcação, né? Ó. Agora eu irei usar o secador no jato morno e velocidade alta. Eu vou puxando assim, ó, pra dar mais volume. Eu seguro as pontas. Agora irei passar um pouquinho de jato frio. Agora, pra finalizar, vou passar um pouquinho de óleo por todo o cabelo. O óleo que eu irei usar vai ser esse aqui da Salonline Nutrição Restauradora. Um pouquinho só. Só para dar aquele brilho. Agora é só dar uma ajeitada. Que está pronto o cabelo, gente. E aí, o que vocês acharam da dica de hoje? Ó, ficou assim. Então, meus amores, o que vocês acharam desse cabelo depois de 2 dias preso com Afro Puff? E aquela finalização assim babadeira que eu falei pra vocês, que é de gel de arroz com linhaça, que eu deixei aqui no canal 2 dias atrás.
Olha como que o cabelo está ainda, gente, no day after. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Para que eu possa saber que vocês estão gostando dos conteúdos diferentes que eu estou trazendo aqui para vocês, deixa bastante like nesse vídeo, tá certo? Que assim eu trago mais vídeo desse tipo aqui pro canal. Não se esqueça de se inscrever no canal se você está me assistindo pela primeira vez. Ativar o sininho de notificações para você não perder os outros vídeos que estão por vir. Eu vou ficando por aqui, deixando aquele super, hiper, mega beijo, como sempre. E até o próximo vídeo, amores. Tchau.